Eu acho que podemos chegar à conclusão que quando eu sou o da Hidden não dá hipótese. Pois. Jogo. Põe-me como Hidden outra vez. Jogo. Jogo, tu sabes que queres. Jogo. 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 Tudo bem. Jogo. Tá bem, bem Jogo. fixe. Precisamos de dois jogadores prontos. Bora, Sky, entra. Tem que entrar outra vez. Sou eu. Ah. Vem a mim. I can smell you. Agora também vou assim gozar contigo, Exhibit, a ver se te gostas. Tu que ainda és assim um noob e ainda não sabes identificar muito bem. Nota-se, né? Estás perto. André, Ah. estás a fazer bué barulho. Tenho? Ya. Quê? O quê? Não morreste? Olha, tem um hit colado direito do rato. Curtia milhões que as minhas balas batessem em ti. A quantos é que são precisos? Já tem dois hits com o lado direito, olha. Estás a quanto? Estou a 10. Pois, já tem dois hits com o lado direito. Em cima do barco. Não, não. Não, Mariana! Mariana! E aí, não há granadas. Pera, pera, preciso coçar o queixo. Um segundo, pausa. Ok, Ok, podemos interessante. voltar. Isso de comichão no caixa é um problema que nos afeta a todos. É porque eu fiz a barba há pouco tempo Especialmente e a agora está jogar a Guitar crescer. Hero. Isso sim. Fogo. É Nidia King, és ganda noob. Estava lá o Exhibit da bué. E tu na bateria não fazias nada. Achas nem mim, Diogo. Ah! A quanto é que tu ficaste, meu? Fiquei 69. Eu só via tipo sangue teu a saltar por todo o lado. Era teu, não te preocupes. Sky, vamos acampar aqui já e Ah, não, vamos já jogou pôr agora isto. aqui um Alcantar. Fogo. Olha, de propósito. Vamos pôr este sítio sob escuta Só digam lá completa. para o Alcantar sair. Ah, o gajo não. O gajo vai cagar em ti. Porquê é que isto só funciona às vezes? Ok. Ele ainda pode vir de cima. Vou tentar pôr um tipo bem acima. Estou tipo a mandar uma mensagem pela Steam. Ok, eu pus um mais acima que podia. Aí é bem que ele ficou mesmo lá em cima. O que é este? Sky. Estamos aqui super protegidos. Oi! Sky, estamos bem protegidos. Oh, fuck! Deixa-me pôr no Sky. Sky, ele está perto do barco. Ele está no topo do barco, topo do barco, topo do barco. Cala-te! Vá, ok, vá. Não vale dizer onde é que está o da rede. Não vale dizer onde é que está o da rede, senão. Senão isto não vai lá. Só vale rir dos outros que estão a sofrer. Será que ele está ao canto atrás de ti, Sky? Será? Ou será que ele está no topo do barco? Onde é que será que ele está? Parece que estava atrás de ti. Não. É que ainda está vivo. É que ainda está vivo. Alcantar, where might he just be? Maybe he's in you, in your soul. E já entrou boa da gente. Já entrou boa gente, oh my god. Não podem ver ninguém Ai, feliz. salmas para mim. O que nós precisamos é de tipo encher isto com tugas. André, saca tipo o Half-Life e anda a jogar com a gente.
Que é só o que precisas. Já, yeah, com o mousepad, não é? Já. Yeah. Neste jogo não precisas mais que o mousepad. Vão todos... Pera, não me deixem sozinhos, otários! Portátil não corre, caralho. Não corre Half-Life 2? Não corre nada esta merda. Não corre um jogo de 2001? Jesus. Deve correr. É que está aqui, ó. Entraram numa escondriz, caramba. Oi! Eu vi-te. Quem está no meu esconderijo? Eu vi. Ah, vocês estão na minha base. Isso assim não ok, vamos ficar aqui, Sky, vamos começar a pôr lasers em todo lado. Tipo, estás a gozar, eu estava a pôr já os meus. Já estou num sítio tão bom. Está aqui um otário que anda a destruir o laser. Querem que eu mate por vocês? Quero. Agradecia. What the fuck? What the fuck? Oh, tô... Oh, pá, fogo! T-bags. T-bags. Toma. Chá para ti. Chá. Chá. Temos que arranjar um server novo. Já está bem cheio de gente. Well, isn't this familiar? Hello, my children. I can smell your fear. Well, we have a lot of people separated. Is that really the best choice? Ah! Fui encolado. Oh my god! Encontrei o spot perfeito. Se querem mudar de server, digam que eu procuro um server novo, já está mesmo cheio de gente. Ah, vai sempre entrar pessoal, meu. Precisamos de mais gente para jogar connosco. Vejam aí na vossa friend list quem é que tem o jogo. Oh, tu, vem comigo. Quem és tu? És tu. Não, quem és tu? Tu. Eu. Ah, tu, ok. I see you. Quem já morreu? Fui eu. Tipo, ao menos avisámos. Ah, eu estou aqui. Eu também. Também já morreste? Então, tu estavas ao pé de mim? E algum Gonçalo, ele está mesmo tipo atrás de ti. Yeah. Não, atrás de ti, não era o teu lado direito. Atrás de ti, não é por cima. Isso é uma parede. Agora eu posso ter perdido. Ele está ao pé do Iris. Está agora aqui para o time. Oi, saltou mesmo por cima do Iris. Ei, grande skill. Mas sério, pareceu. E... Oh, diabo. Onde é que será que ele está, Gonçalo? Eu estava mesmo. Oi, vão-se lixar. Então acordámos que não se podia dizer. Ainda havia mais um. Bora, Sky, tu-me atrás de ti. Ela se não morres logo. Pá, o gajo apanhou-me porque eu estava a disparar à toa. I can smell you. Oi! Ai, não vou ficar aí dentro, sequer, mas tu és tolo ou quê? Uau, já morri. Estou a vê-lo. Não é por nada o Exhibit, mas acho que ele está aí. Filha da foda-se! Este gajo é bom! É como eu, sou ensinado. Oi, pumba. Já foi. Gonçalo atrás de ti. Existem muitas coisas. Oi, o gajo está a saltar por cima de ti. Tá, não o viste? Não, ainda não salta por cima de ti. Opa, oh, porcaria! Por onde já morreu? Cada vez gente, querem correr de um server novo. Olha a pressão. Arranjem mais alguém para jogar com a gente, senão a gente vai estar sempre a encher o server com outro pessoal. Quem mais é que está online? Mais ninguém. Não dá para fazer server disto? Ei, meu, amo uma trabalheira do caraças, já tentei, mas ainda não consegui. Então, deve ser como todos. Faz um... coisas, abre-se a porta. Não dá. Eu pelo menos ainda não consegui, mas se quiseres tentar... Por causa disso, amanhã eu vou tentar. Amanhã? Mas hoje é amanhã. Então, amanhã mais logo. Vai logo não vou estar cá.
Porquê? Vais ter com a tua mamã? Ela está aqui ao meu lado, não é, mãe? Estás a ver? Não estou a ver, estou a ouvir. Guarda em Jaina. Curiosamente, a minha mãe também vê todos os meus vídeos. É? Yeah. Pois... A minha não. Mas isso é porque tu fazes montagens e montagens são feias. Yeah. E... Mas 1.3% do meu público é feminino e vê Taiwan. É? Tomem... 30% do meu público é feminino. 40? Taiwan. Oh, mas tu... O Gonçalo está sempre a ver os teus vídeos. O Afonso também. Querias o quê? Não, não. Espectadores únicos, como o YouTube diz. Estou a entrar. Quem é que é o The Hidden? É alguém com skill? Tenho que estar com medo ou é de nós contra? Eu tento-me aqui. Eu vou subir nesse server, não entraram. Ah, já arranjaste server? Pois, parece. Tenho amigos em todos os servers, mas menos eu.